chegou, bora com o Elias, chegou, bora com o Elias, chegou. Bora, Elias, bora. Ô, Elias, entrega meu loot aqui. Ô, VDA. Oi. Porta aqui que um cara morreu, RP, o cara dropou tudo do loot, viado. Refila você, vem cá, cor aqui, cor aqui. Onde você tá? Aqui no norte do Hellflyer, vem cá. Tô indo. Eu refio full pra vocês. Segura o bicho. Ó, o Rubinho já vem roubar já, mano. Vai lá. Pega aqui. Cadê, porra? Aí, Ana, na sua frente. Onde, porra? Lá na esquerda, lá. Meu Deus do céu, os caras roubaram. Roubaram, vocês viram? Ah, você é louco. Você jogou fora, Rubini? Eu? Eu não joguei fora, não. Vamos logo pra quest, cara. Cadê o loot? Eu não sei, cadê o loot? Eu nem vi loot, velho. Eu vim ajudar o Elias a passar. Vamos, bora, Elias. Cara, eu vou pegar o Crossbow, mano. É, o Crossbow é legal. Ah, eu pulei pra fora, mano. Perdi as duas quests, mano. É verdade. Esse é da história. Dois, um... três. Oxe, matou eu. Você dá um tamo vita, meu querido. Eita porra, velho. Do 3, lá tô eu. Não, e o pior ainda é isso, ele contou junto, tá ligado? É. Mecânica? Não sei porque eu morri. Eu vou ver no clipe. Aqueliote. Servidor 3.11 Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br. E se você pudesse mudar o jogo? O Twilight Ot tem uma dinâmica única de storytelling que afeta as criaturas, as recompensas e o visual com base na escolha dos seus jogadores. Além disso, tem raids sempre atualizadas, uma quest para testar os mais fortes e conquistar os melhores itens. Dia 14 de junho, conheça o Twilight Ot e escolha seu caminho. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. A pergunta já respondeu, ele já respondeu aqui, tá, galera? Mas eu vou falar pra ele responder de novo aí. MPTX, uma época disseram que você comprava um carteiro pra pegar os RK, é verdade? Não, galera, isso aí é mito. Isso aí foi o seguinte, foi a mãe do próprio cara que me deu o RK. Que ela já tava com o saco cheio dele não estudar, não fazer nada, só ficar jogando. E ele ainda se engraçou em virar contra mim na guerra, ele era amigo meu, mas virou contra mim. Eu conhecia a mãe dele, conhecia a mãe dele não, mas sabia o telefone da casa dele.
E eu liguei pra ela e falei que ia chegar uma carta lá pra ela passar pra mim. Daí o dia que chegou, ela passou o número pra mim e eu puxei. Foi de boinha, nada de ficar. Nada de ficar de camper no carteiro, não, isso é conversa. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Achando que dessa hunt, cara, solo e RP é um saco. Talvez com um EDzinho aqui ficaria da hora. Vem, Gridor, vem, rapaz. Dá volta pela direita aqui, ó. Volta pelo DP, dá volta pelo DP. Dá volta pelo DP. Vem, dá volta pelo DP. Vem, que eu tô no meio deles aqui, vem. Tô te batendo uma garra. Trapa o Gate 2, trapa aí. Trapa, trapinha. Vai, mata tudo. Ó, mano, putz, esse cara, pô. Morreu algum level alto aí, mano. Vacilou aí, bola. Vem, rapaziada. Vai, segura aí, trapinha. Segura, tô junto com você, trapinha. Dá chute. Acha tu, rapaziada.
Olha o meu ping, mano. Eu tô com 1 de MS. Agora foi pra save, mano. Mas tava 1 de MS, mano. Que loucura. O server tá muito liso, velho. Nunca joguei um server tão liso, velho. Mano, 1 de MS. Cara, alguém clipa aí, guys. Alguém clipa aí pra nós pegar esse 1 de MS. Tava 3. Que isso, mano.